style of brazy, do the mumble like a crazy nigga. Mumble like a crazy, mumble, mumble like a crazy, mumble, mumble like a crazy, mumble, mumble like a crazy, mumble. E aí galera, vou fazer a demonstração mais um Cleo Mod aí pra vocês. Esse Cleo Mod aqui foi feito pelo Kevin Prestes, que é o visão de aviões do GTA V para GTA San Andreas, que é a câmera, né, a posição da câmera. Então vou pegar aqui o avião pra vocês verem como é que fica. Ela trava no lugar a câmera. Quando você entra num avião, ó, ele já fica travado nessa posição atrás do avião. Fica bacana, ó. No começo vocês podem achar estranho, né, ela travada, porque acostumado com aquela câmera normal do GTA San Andreas, que ela tem movimento só a aeronave. Aqui não, aqui ela fica travada. O movimento que a aeronave fizer, a câmera vai fazer junto, ó. É a mesma câmera do GTA 5. Não dá pra mudar a visão, não tem como olhar também pra trás. Caramba, bati em alguma coisa que eu não vi. Todos os aviões vai ter isso. Tá bacaninha. O ruim é controlar. E é isso aí galera, beleza? Não sei o que aconteceu aqui, que ele morreu dentro da água aqui, não passou nada. Ah, agora passou. Então, fui!